metodologia Caliber permite acesso instantâneo à sua base de mais de 17 indicadores relacionados com os principais atributos de marca e reputação. Você pode acessar a qualquer momento, de qualquer dispositivo conectado à internet. Com os seus filtros de seleção, você pode, por exemplo, escolher analisar seus indicadores por região ou estado, por faixa etária, por classe social ou gênero, entre outras tantas possíveis para enriquecer a sua análise e fazer o seu planejamento de comunicação e marketing cada dia mais assertivo. Tudo fácil e descomplicado. Ao seu alcance, 24 horas por dia, 7 dias por semana.